Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Aqui para mais um vídeo no canal e hoje mais um react de álbum e álbum novo da Sigrid, terceiro álbum de estúdio, se eu não tô enganada, o There Always More I Couldn't Say. Eu acho que é assim que se fala, There Always More That I Couldn't Say. Esse é o título do álbum. Vamos ouvir, né? Sigrid não é uma artista tão grande, né? Ela é uma artista britânica, se eu não tô enganada, até engasguei. É uma artista britânica, se eu não tô enganada. Ela não é tão grande, tão mainstream, mas ela é muito aclamada pelos seus álbuns e tudo. E é uma artista que eu gosto bastante e tô bem curiosa pra ouvir o álbum dela, porque duas músicas, pelo menos esse álbum, eu já gostei bastante. Então, tô bem curiosa. Espero que vocês estejam curiosos junto comigo para conhecer esse álbum. Se vocês gostarem do vídeo, deixe seu like, compartilha com todo mundo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Vídeo novo toda quinta-feira, meio-dia e ponto. E ocasionalmente vídeos extras no canal. Dezembro vai ser um mês bem especial, vai ter vídeos especiais. Não vou dizer ainda o que vai ter, mas aguardem que vai ter vídeos especiais para dezembro. E é isso, e vamos para o vídeo. Ai, já me esqueci. Me segue no meu TikTok para mais conteúdo extra. É isso. E agora vamos para o vídeo. Bom, vamos para a primeira faixa do álbum, que é I'll Always Be Your Girl, tá? É um álbum bem curtinho, bem rapidinho, meia hora de álbum, maravilhoso. Vamos para a primeira faixa desse álbum. Ó, tem selinho de explícita. Versos estão muito bons, tô adorando. Eu amo os vocais da Sigrid. Oh, meu Deus. Pausou. I'll Always Be Your Girl. Gostei bastante. Eu achei uma abertura diferente pro álbum. Assim, eu não ouvi até hoje, né? Eu falei no meu react de Jellyfish que eu não ouvi até hoje o segundo álbum de estúdio da Sigrid. Não sei porquê. Acho que eu nunca. Eu sou muito assim, pra ouvir um álbum, eu tenho que estar no mood dele, na vibe. E até hoje não estava na vibe de How to Let Go. Mas eu gostei bastante dessa música. Do que eu já ouvi da Sigrid, me pareceu algo diferente, mas eu acho que ele lembra algumas coisas do How Let Go, do pouco que eu vi por cima do álbum, sabe? Essa vibe mais rockzinho, né? Eu não sei nem botar em palavras a vibe que me traz, mas é uma vibe mais rock, só que não um rock depressivo ou melancólico ou bem pesadão, é um rockzinho levezinho pra ouvir no carro, cantar junto, sabe? Não, veio várias músicas na cabeça, mas eu não vou conseguir falar pra vocês agora. Mas me veio essa vibe com o instrumental. E os vocais, que são muito Sigrid, eu adoro os vocais dela, é minha parte favorita dela como artista, os vocais dela, a personalidade, o jeito que ela modula a voz dela, eu acho tudo muito foda, muito incrível. E a música, né, liricamente falando, eu acho, se eu entendi, né, ela fala sobre um relacionamento que não é bom, né, que os dois não se fazem bem, mas que ela não consegue se afastar do, do cara, né, da pessoa, que ela diz no refrão, eu vou sempre ser a sua garota e eu odeio isso. É uma puta dor de cabeça, mas eu vou sempre ser sua garota. Né? Meio tóxico esse relacionamento, mas nós passamos nosso pano para a Sigrid. Eu gostei bastante da música, achei uma boa introdução para um álbum. E esse álbum tá com bastante
transições, né, nas músicas, no final das músicas tá transicionando. Tô achando interessante, né? A próxima música é Jellyfish, que foi o primeiro single do álbum, que eu falei, né, na primeira ouvida eu não gostei muito da música, e com mais ouvidas, né, eu ouvi essa música o quê? Em junho? Não lembro agora, acho que foi junho, e agora em outubro ela continuou não sendo a minha favorita dos singles, eu só gosto da música, sabe, tipo, pra mim ela é ok, se fosse ranquear na tabelinha eu diria ok, não acho ruim, mas também não acho super incrível, principalmente para um retorno, um primeiro single, eu acho que Fort Knox funcionaria muito mais como um single de retorno e tudo. Mas, né, escolhas, eu acho que ela quis uma coisa mais safe. E vamos para as inéditas, que eu tô pelas inéditas. Agora vamos para Do It Again. Do It Again. Hello, hello. Call me on your way back home. I don't mind if you don't mind. Falling for it every time. Do it again. Something about you makes me wanna pretend I can do it again. Do it again. Do it again. Do it again. Something about you makes me skip to the end so I can do it again. Do it again. Bom, Do It Again. Gostei bastante da música, continua na vibe mais rockzinho, leve, verão, praia, é a vibe que me passa. Na letra ela fala sobre reviver um relacionamento que ela sabe que não é bom, que não vai dar nada bom esse relacionamento, mas que ela não consegue resistir. Acho que é o mesmo carinha lá de I'll Always Be Your Girl, né? Gostei bastante da música, como eu falei, segue a vibe, tudo, né? Uma boa música de preenchimento no álbum, sabe? Um bom álbum track. E agora vamos para Kiss the Sky. Também tem selinho de explícita. Vamos lá. Said if I lift a little finger, I'll get better at love, babe. I promise one day I'm gonna give it some thought. Never let the truth get in the way of a good story. But I look pretty in a Belgium, and I'm a diva with a cold heart. Live in a castle with my walls up. I know you're right, but fuck it is whatever, man. Look at me now, I'm a parody of myself, ripping your heart out. Me and my ego, riding into the sun. So with my eyes shut, how can I go to hell when I kiss the sky? Kiss the sky. Look back when the sun's in my face, 'cause there ain't nothing back there, just all the love past the Saturday date. And if I'm honest, I'm well aware of my flaws. Can you try and not mention all of mine while I try to forget yours? But I look Bom, Kiss the Sky. Adorei a música. Um grande destaque das inéditas. Eu amei, amei, amei essa música. A atitude nos vocais, a letra, tudo, tudo. Eu amei essa música, amei. Gente, que isso. E seria um melhor single do que Jellyfish, né? Esse é o meu problema com Jellyfish. Tudo que veio depois é tão melhor que Jellyfish, daí tu fica, ai meu Deus, por que que foi o primeiro single, né? Mas eu amei Kiss the Sky, amei, amei, amei. Na letra ela tá falando de um jeito bem debochado e tudo sobre superar um relacionamento. Ela acabou de terminar um relacionamento e daí o jeito dela de superar esse relacionamento é sendo bem sarcástica, se divertindo e tudo. Eu amei tudo e tem tudo a ver com esse vocal mais debochado que ela traz nos versos. Amei a música, um grande destaque pra mim. Amo, amo. É muito Secret. Eu amei essa música. E a próxima é Two Years, que foi single, assim, é difícil saber o que é single hoje, né? Mas ela foi lançada antes do álbum, né? E eu gosto bastante de Two Years, ela tem crescido bastante pra mim. Eu vou contar uma historinha rapidinha, mas quando eu vi a música de primeira, eu achei que era uma música que a Sigrid estava se assumindo alguma coisa, porque a letra falava muito sobre, ai, girl, sabe? Sobre namorar uma garota, e eu fiquei,
gente, a Sigrid tá dando uma de Billie Eilish, se assumindo aqui. Daí eu fui pesquisar bastante, daí eu entendi que a letra é sobre a perspectiva de um cara namorando uma garota. Daí, tá, entendi. Não temos nenhuma, né? Ninguém tá se assumindo aqui, ninguém tá se revelando. Eu que entendi a letra errado, né? Daí a música é sobre isso, sobre um relacionamento de 2 anos e tudo, e ela tá falando da perspectiva do cara, e daí depois, na metade da música, ela muda pra perspectiva da guria dela, eu imagino, né? Mas eu gosto bastante da música, ela tá crescendo bastante pra mim. E agora vamos para mais uma inédita, que é Hush Baby, Hurry Slowly. Rápido, rápido, baby, corra devagar. Tá bem. Como é que é aquela palavra? Agora não vai vir. Se eu ficar, vou perder metade do vídeo tentando lembrar o que eu ia lembrar. Vamos ouvir Hush Baby. Hush, baby, hurry, slowly. Hush, baby, hurry, slowly. Hush, baby, hurry. A gente vai mudar agora a vibe. Hush, baby, running out will it be? Maybe I'm used to being lonely every down the tip of your tongue. It's like a loaded gun. Don't wanna ruin it all before we've even begun. It's on the tip of your tongue. It's like a loaded gun. Don't wanna ruin it all before we've even begun. Oh, hush, baby, hurry, slowly. Hush, baby, hurry, slowly. Ok, Hush Baby, Hurry Slowly. Eu gostei bastante da música, ela mudou a vibe, né? Trazendo uma coisa mais eletrônica, mas uma eletrônica mais chill, mais tranquilo e tal. Gostei bastante, uma coisa que me lembra um pouco Robin, essa vibe assim. Gostei bastante da música, como eu falei, o grande tchan da Sigrid aos vocais dela, eu acho os vocais dela tão maravilhosos que me hipnotizam na música. Pelo que eu entendi na letra, ela tá falando sobre começar um novo relacionamento, mas você tá sempre com um passo atrás, sabe? Com medo de começar por causa de relacionamentos ruins que você teve no passado. Daí tu fica sempre dizendo pra pessoa, ó, tipo, tenha calma, não vamos apressar as coisas, não vamos dizer coisas antes de realmente queremos dizer isso, né? Vamos deixar tudo ser natural, não vamos nos apressar. Gostei muito da música, muito, muito mesmo. E acho que sonoramente ela transiciona bem pra Fort Knox, que também é uma loucura, como eu já falei. Eu amo essa música. Ela tá correndo grande risco de ser um dos meus grandes singles desse ano. Eu amo essa música. Tudo. Pra mim é muito Sigrid, trazendo uma vibe mais eletrônica. Mas assim, é uma música que eu não consigo nem botar em palavras, porque pra mim ela parece a coisa mais diferente que eu já ouvi na minha vida. Eu acho que eu nunca ouvi essa música na minha vida. Eu não consigo comparar ela com nada. E, nossa, escutem essa música, escutem. Eu acho ela muito foda. A letra também, a melodia, tudo. Eu teria feito essa música ser o lead single desse álbum, porque eu acho ela muito diferente de tudo que a Sigrid lançou, então. E ao mesmo tempo muito Sigrid. Acho isso foda. A letra fala sobre um término de relacionamento onde a pessoa machucou muito ela e agora ela tá assim, eu não quero nada, assim, eu não vou guardar o meu coração e meu amor dentro de um Fort Knox, que seria um cofre de segurança super blindado, tudo, que ninguém mais vai saber dos meus sentimentos e tudo, ninguém mais vai alcançar isso. Ela se fechou completamente pro mundo. Assim, foda, foda, melodia, tudo. Eu amo essa música. Amo, amo, amo. Recomendo muito ouvir se você não ouviu, porque você vai, ó, tua cabeça vai explodir depois de ouvir essa música. E agora vamos para a faixa título. There's always more that I could say. Faixa título. Vamos ouvir. Baladinha. Over and over, I practice what I say. Over and over, the crashing of the wave. And I saw you, it all just fell away. Saw it in your first
arrepiada. Não dá pra ver, mas eu tô toda arrepiada. E não é do frio, porque tá calor. Gente, sim, a voz da Sigrid funciona muito com baladas. Ela tem um vocal com tanta personalidade, com tanta emoção. Nossa, funciona muito com balada. E ser a faixa título, nossa, tudo. É, a letra fala sobre, assim, se eu entendi, né? Ela aborda, tô lendo aqui na letras, né? Mas aborda a dificuldade de comunicação e a repetição de padrões emocionais num fim de relacionamento. Então ela repete muito, over and over, tipo, toda vez, as mesmas coisas. Então mostra o esforço que a Sigrid tem para encontrar as palavras certas, mas mantém a frustração de nunca conseguir expressar tudo que ela sente. Assim, muitas camadas, né? E daí o título se encaixa porque fala sobre isso, sobre você sempre tá tentando achar as palavras certas e nunca acha, e sei lá. É sobre relacionamento, né? Como ela falou, é um álbum sobre separação, sobre fim de relacionamento que ela nem esperava que teria. Então, todas as letras se encaixam com isso, sobre um fim de relacionamento. Amei a música, amei toda a vulnerabilidade. Incrível, incrível. E agora vamos para Have You Heard the Song Before? Não, não ouvi essa música antes. Vamos ouvir. Tem selinho de explícita. Acho que vamos voltar pro rock. Let me know if you're about. I just wanna hang around. I might punch you in your mouth. It was never funny to me, my heart on my sleeve. Hey, you, have you heard this song before? 'Cause it sounds like I'ma kiss ya. 'Cause it sounds like I'ma miss ya. Hey, you, have you heard this song before? 'Cause it stings just like a kicker, and it hurts just like a blister. Ok. Have You Heard the Song Before? Eu gostei da música, não bateu tanto quanto outras músicas do álbum, mas eu gostei. Eu achei legal a letra da música, que ela fala como términos, como desilusões amorosas são tão não cotidianos, mas são tão comuns pra ela que é como se ela comparasse com uma música. Tipo, eu já ouvi essa música antes, sabe? Eu já vivi esse fim de relacionamento antes, de tão comum que é pra ela. Que horror, né? Que tristeza. Mas ela fala com bastante. Ela se diverte bastante falando disso, eu acho isso muito legal, sabe? Não é de um jeito melancólico e tal. É um jeito irônico, divertido. Tipo, cara, eu sou tão acostumada a terminar com os outros que parece uma música. Eu tô tão acostumada, sabe? Parece que eu já ouvi essa música várias vezes. Eu gostei da música, só não bateu tanto quanto outras no álbum. E agora vamos para a última música do álbum, que já, né? Álbum bem rapidinho, que é Eternal Sunshine, que é o mesmo nome do álbum da Ariana Grande. Não sei, será que vamos ter essa mesma temática? Vamos ouvir que eu tô bem ansiosa pra essa música, era um dos títulos que eu tava mais curiosa pra ouvir. In a dream I woke up with a spotless mind. I wanna find myself in a new bed after I drink you out of my mind. I wanna paint you out of the picture. I want eternal sunshine. Bom, terminamos o álbum. Vou pausa.
Foi. Terminamos o álbum, né? Eternal Sunshine, como eu esperava, é uma música que fala sobre fim de relacionamento. É, quem já viu o filme, pelo menos conhece a história do filme, sabe que é sobre um cara que ele vai para uma clínica para apagar as memórias de uma ex dele, para superar isso e tudo, né? Tem toda uma mensagem, muitas. Como é que eu posso dizer? Mensagens, né? Tem uma palavra específica. Tem muitas metáforas sobre isso, sobre como as pessoas às vezes têm dificuldade de lidar com relacionamento, com o fim de relacionamento e achar que, vou apagar tudo na minha cabeça é a solução. Mas é o que eu penso, né? Se tu apagar tudo da tua mente, tu tá apto a cometer os mesmos erros que você cometeu antes, né? Então no final tu não vai, tipo, tudo que, até as piores coisas, até as coisas ruins que acontecem contigo, são um ensinamento, são um aprendizado para a vida. Eu toda religiosa aqui, né? Toda metafórica. Mas a letra fala sobre ela ter terminado um relacionamento e querer de todas as formas possíveis apagar esse relacionamento da cabeça dela, apagar as músicas que ela escreveu para ele, riscar ele das fotos, beber até ele sumir da cabeça dela. Mas no final, né, e tudo isso metaforando com Eternal Sunshine. Gostei da música, gostei da letra, acho que é um bom encerramento de álbum, mas não é um grande destaque pra mim no álbum, né? Essas duas últimas músicas não foram grandes destaques pra mim no álbum, mas eu acho que funcionam como um bom fechamento de uma história que ela tá contando nesse álbum, né? E agora vamos para a review desse álbum, né? There's Always More That I Could Say. Gostei bastante do álbum. Como eu falei, eu gosto muito da Sigrid. O primeiro álbum dela, que eu ouvi por inteiro, não foi um grande impacto, mas eu gosto de muitas coisas dele. Eu gosto da faixa título, né? O Sucker Punch, eu amo essa música. Don't Kill My Vibe, amo os dois grandes destaques desse álbum. E ouvindo esse álbum eu gostei bastante, eu gostei da historinha que ela trouxe. Eu adoro álbuns que trazem uma historinha do começo ao fim. E é uma historinha de término, né? Várias formas possíveis, né? Desde estar loucamente apaixonado, até você terminar, até você começar a refletir sobre esse término e você entrar naquela fase de querer negar tudo, de querer esquecer tudo, mas no final você não tem como fazer isso, não tem a maquininha do filme, então tu não vai poder esquecer de tudo, tu vai ter que viver com as consequências disso. É, é um álbum bem coeso, bem fechadinho, ele traz uma vibe, metade dele é mais pop rock, né? E a outra mais eletrônica e tudo. Os refrões são muito Sigrid, mesmo ela trazendo elementos que me lembram raramente no álbum, me lembram outros artistas. A Sigrid tem uma personalidade artística muito forte, que é difícil a gente encontrar em artistas contemporâneos, né, recentes. É, Meus destaques do álbum com certeza Fort Knox, como eu falei, né? Mas das inéditas, eu gostei bastante de Kiss the Sky, Hush Baby, Hurry Slowly, gostei bastante. E There's Always More That I Could Say, a faixa título, também amei muito. Mas eu gostei de tudo no álbum, tá? Até Jellyfish, que seria a lanterninha do álbum. Eu gosto da música, só não é um grande amor que eu tenho por ela. E acho que é isso, né, pra falar do álbum. Talvez tinha mais alguma coisa que eu queria falar sobre ele, mas não tô lembrando. Quando eu estiver editando, isso acontece muito, eu tô editando o vídeo, daí eu lembro, eu podia ter falado sobre isso, sobre tal música, sobre o álbum, né? Podia ter falado mais. Mas minha memória, pra vocês verem que eu ouço tudo de primeira, não faço nenhum roteiro. Minha memória me falha. Sorry, lamento. Mas é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, compartilhe com todo mundo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Vídeo novo toda quinta-feira, meio-dia em ponto. Ocasionalmente vídeo extras no canal. Vídeos extras no canal. Me diga aqui embaixo o que você achou do álbum, se você conhece a Sigrid, se você vai dar uma chance pra ela, recomendo muito, ouçam a Sigrid. E é isso, gente. Vamos, né? Temos mais dois álbuns, né? Esse dia 24 de outubro tá bem forte, né? Tem mais dois álbuns que eu tô a fim de ouvir. Um é o Deluxe e outro é o álbum da Demi. Será que vai sair vídeo? Não sei. E é isso, beijão, tchau e até o próximo vídeo.